hurt. Loving can hurt sometimes. But it's the only thing that I know. When it gets hard, you know it can get hard sometimes. It is the only thing that makes us feel alive. We keep this loving. Oi, amores, tudo bem com vocês? Gente, eu sei que eu tô falando baixinho e que tá escurinho aqui, mas é porque tem um serzinho, sabe? Dormindo bem aqui atrás de mim. Peraí que eu vou mostrar. Olha isso, gente. Olha quem tá dormindo na minha cama hoje. Coloquei aqui um colchãozinho pra ela não rolar. Eu sempre coloco um colchãozinho no chão e um travesseiro na ponta da cama pra evitar acidente, porque ela se mexe muito quando dorme. Então, eu tento me precaver, né? Então, hoje é sábado. Sábado que antecede o Dia das Mães amanhã, né? Dia das Mães. E geralmente eu costumo passar com a minha mãe, que minha mãe faz aquele churrasco junto a todo mundo. Então, hoje eu tirei o dia pra ficar com a Alice, né? Geralmente, aos sábados a gente fica junta, porque é raro o Thiago estar em casa sábado. Hoje ele tá trabalhando também. Então, a gente costuma ter uma rotina aos sábados e eu quis mostrar essa rotina pra vocês como uma forma de comemorar o Dia das Mães, tá? Mas então, gente, agora são por volta de 7 horas da manhã. A Alice sempre acorda por volta de umas 6 e meia pra mamar. Desde quando ela mamava no peito, ela tinha esse costume. E já tem alguns meses que ela largou o peito, mas ela ainda tem esse hábito. Então, eu desço, esquento as mamadeiras, dou uma mamadeira pra ela e ela volta a dormir, né? Agora ela voltou a dormir e é nesse momento que geralmente eu costumo fazer as coisas, porque como é sábado, eu costumo dar uma geral, sabe? Botar roupa pra lavar, lavar louça, organizar tudo que tem pra organizar. Só que ontem a Madá esteve aqui, a Madá me ajuda com as coisas da casa, faxina, ela vem aqui duas vezes na semana. E nessa semana ela veio ontem, que me facilitou demais. Então, como a casa tá em ordem, eu vou voltar a dormir mais um pouquinho, porque eu mereço. Eu tô um caco, porque ontem eu trabalhei até tarde no estúdio. Então, eu vou aproveitar e dormir mais um pouco. Mas fica aí, que tem muito vlog pela frente. Makes us feel alive. We keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing. Oi, amores! Bom, gente, agora oficialmente bom dia, né? Porque agora eu tô apresentável. Agora eu posso dar bom dia pra vocês. Bom, gente, agora são por volta de 8h30. Eu fui dormir de novo aquela hora, acordei 8 horas. Tomei banho, troquei a Alice, tudo direitinho. Agora ela tá vendo desenho enquanto eu vim preparar o café. Mas antes, eu queria falar pra vocês sobre o vídeo de hoje, que é um vídeo que eu já queria trazer pra vocês há um bom tempo, que é um pouco da nossa rotina, minha e da Alice, quando o Thiago não tá em casa, tá? Hoje é sábado, então é um dia perfeito pra mostrar pra vocês o que geralmente a gente faz quando a gente tem dias juntas. Quando eu não vou pro estúdio, né? Porque quando eu vou, é uma outra rotina. Então, por isso que eu digo que eu não tenho rotina, gente. Porque cada dia é um dia. Mas essa rotina eu trago pra vocês em outro vídeo. Hoje eu quero mostrar um pouco do meu dia com ela, tá bom? Então eu espero que vocês gostem. Mas bora lá, eu preparei o nosso café já. E vou mostrar aqui pra vocês. É um café simples, gente, porque é só eu e ela, né? Eu botei frutinhas hoje pra Alice. Ela sempre come frutas no café, porque ela mama. E depois eu dou sempre frutinhas essa hora. E hoje eu coloquei morangos, tem suquinho. Pra mim eu fiz um sanduíche, uma vitamina de morango um pouco mais forte. Eu gosto de tomar café da manhã reforçado, porque é o que me sustenta durante o dia. Tem bolo, tem tudo que a gente possa imaginar por aqui. E é isso, né? Agora eu vou pegar ela pra dar café da manhã. Vou tomar meu café também e já já eu volto.
close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go. E depois do café é a hora do trabalho. Essa é a hora que eu preciso sentar, editar fotos, ver meus e-mails, checar as minhas redes sociais, porque toda vez que eu não vou pro estúdio, eu preciso trabalhar de casa para não acumular. Então, esse é o momento. Enquanto isso, a Alice fica brincando, gente, porque agora a nossa casa foi redecorada, repaginada, e uma das melhores coisas que eu já fiz na minha vida foi montar esse cômodo, que fica o meu home office e um pequeno quartinho de brinquedo, onde ela agora fica na minha vista, sabe? Fica bem mais perto de mim, eu consigo trabalhar e vê-la brincar, então eu fico muito mais tranquila. Melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go. E depois que eu termino tudo que eu tinha que fazer em relação ao meu trabalho, eu gosto de levar a Alice pro jardim, para ela tomar o banho de sol, que é aquele solzinho da manhã, né, que faz muito bem para os bebês. Então eu coloco alguns brinquedinhos ali para ela. Enquanto isso, ou eu faço exercício, ou eu faço yoga, porque eu amo, né, ter um tempinho assim para mim, para fazer algo que eu goste. Então esse é o nosso momento. Bom, gente, depois do meu yoga e depois da Alice brincar um pouquinho no jardim, eu levei ela para tomar banho e agora eu coloquei ela para ver desenho para eu conseguir fazer o almoço. Às vezes a Madá deixa algumas coisas semi-prontas para mim, mas no sábado eu costumo separar um tempinho para fazer todas as comidas da semana, deixar algumas coisas congeladas, algumas comidas da Alice semi-prontas. Então hoje é o dia que eu organizo o cardápio da semana aqui de casa. Então, coloquei aqui tudo em cima do balcão para eu poder visualizar melhor, né? Para eu poder me organizar e mostrar para vocês também. Aqui eu coloquei legumes, tudo que eu vou precisar para agora, para o almoço de agora e para as minhas marmitas, comidinhas que eu já deixo congelada para facilitar ao longo da semana. Coloquei aqui algumas frutas que eu costumo cortar, eu costumo congelar polpas para fazer os suquinhos da Alice durante a semana, para ser mais fácil, mais prático. Para agora eu tô pretendendo fazer um macarrão com carne moída. Tô descongelando algumas carnes também, né, para poder deixar alguns franguinhos prontos. A Alice ama franguinho, gente. Então já tô descongelando algumas carnes e vou fazer aqui o meu macarrão. Tô esquentando a água, já tô fazendo um molho para poder deixar tudo certinho. Então vou fazer a comida da Alice primeiro, porque, né, eu já tô atrasada. Aí dou almoço para ela e depois eu termino e depois eu almoço. Já tô acostumada. Sempre almoço mais tarde. E olha quem dormiu. Gente, a Alice sempre dorme depois do almoço. É a hora do soninho, sabe? Então, eu sempre dou banho, dou almoço, ela dorme e depois eu vou almoçar. Eu já me acostumei a fazer assim. Agora, no momento, eu vou voltar a fazer minhas comidinhas, né? Que eu ainda não terminei. E depois eu vou almoçar. Por isso que eu digo pra vocês que eu não tenho uma rotina. Tem dia que eu almoço cedo, tem dia que eu almoço tarde. Eu só tento dar uma rotina pra Alice, sabe? A hora de comer, a hora de dormir, pra ela não perder esse ritmo. Então, rotina, eu tento sempre dar uma rotina, principalmente pra alimentação da Alice. Eu gosto de dar tudo no horário certinho. Mas nem sempre a gente consegue, né?
Bom, gente, eu vou voltar para minhas coisas. Preciso terminar de fazer as comidinhas. Preciso almoçar, tudo direitinho. Mas eu volto, tá bom? Fica aí, não sai daí não. Gente, fim de tarde e eu vim me despedir. Ah, bom, amores, nesse horário eu costumo fazer uma atividade com a Alice e hoje a gente resolveu curtir a tarde na piscininha dela. E eu espero que vocês tenham gostado desse vlog. Fiz de todo o coração pra vocês. Amanhã é Dia das Mães. Na verdade, vocês vão assistir esse vídeo no domingo, então hoje é Dia das Mães e eu quero deixar aqui o meu carinho para todas as mamães que me assistem, simmers ou não, tá bom? Um grande beijo, feliz Dia das Mães e até o próximo vídeo. Tchau! So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. Wait for me to come home. Loving can heal. Yeah, loving can mend your soul. And it's the only thing that I know. I swear it will get easier. Remember that with every piece of you.